festa, de longe se ouvem vários instrumentos de cordas e metais. Boêmios bebendo, cantam e dançando ao som da orquestra, um som estridente que lhe deu o nome de som de cristal. Boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite, entra quem quiser. Porém nessa noite, sem que eu lhe esperasse, entre uma dama, fiquei abismado que se tratava de minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim à sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, e se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem pão naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, na mais nova dama do som de cristal. A casa noturna, boate falada, lugar de má fama, com as portas abertas durante a noite, entre quem quiser. Porém nessa noite, sem que eu esperasse, entrou uma dama. Fiquei abismado porque se tratava de minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha, esperando por mim, e nesta noite resolveu dar fim à sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, e se na verdade não adiantou nada ser mulher direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que fazem pão naquele local. A minha vida, muito mais errante, agora continua. Transformei a esposa em mulher da rua, na mais nova dama do som do cristal.